Hoje nós vamos treinar a parte de queda e chão também. Lúcia, começa aqui, Lúcia. Bem legal, ele veio uma surra bonita. Ganhou, bateu em todo mundo. Então no começo o cara não queria treinar. E depois continuou não querendo treinar mais ainda. Jogos Paralímpicos Rio 2016. Peça seu ingresso até 30 de setembro. Ingressos a partir de R$10. Não dá pra explicar. Tem que ir. Venha torcer pro Brasil. Peça seu ingresso no site. Você também vai se surpreender.